Kerens e Seblat. É um dos maiores parques nacionais da Indonésia. O parque já foi a casa do Sumatran Rhino, que agora está extinto. Mas esse parque ainda tem muitos outros animais, como as antas, leopardos, ursos do sol. Todos esses animais. Isso sem falar das centenas de tipos de pássaros e de 7 espécies de primatas que vivem aqui. E lá fora, na selva, também estão alguns dos maiores e mais ferozes animais da Ásia, como o poderoso elefante de Sumatra e o tigre de Sumatra. Alguns dizem que na selva existe uma criatura muito mais forte do que qualquer elefante e mais feroz do que qualquer tigre. A fera é conhecida como Orang Pendek. Significa pessoa baixa. Mas esse nome não tem nada a ver com o tamanho do animal. Ninguém que o viu viveu para contar toda essa história. Não se preocupem, vocês dois. Isso é só uma história. Você viu aquilo? Era um pássaro bulbul listrado. Vamos lá! Se liga nessa, Mansur! Torque, por que você não tenta isso? Beleza, deixa eu tentar então. Vamos, gente! Temos que alcançar os outros! Mas aonde está todo mundo? Ai, talvez tenham sido pegos pelo tigre. Pior ainda, talvez eles tenham sido pegos pelo Orango Pendek. Mas nenhum tigre pegou eles. E muito menos o Orango Pendek, que é só um mito. Acho que pegamos o caminho errado. Temos que voltar. Eu não vou voltar lá. Não faz sentido. Precisamos voltar. Não dá pra seguir em frente. Será que dá pra gente ficar aqui? Eu tô achando gostosinho. Você tá maluco? Não dá pra gente ficar aqui. Se a gente voltar pra lá, vamos virar comida de tigre. Ou pior ainda, comida de Orango Pendek. Calma aí. Eu acho que eu tô vendo alguma coisa. Mansur! Eu acho que o Orango Pendek pegou. Para com isso, Obeid. Deixa de ser bobo. Uau! Incrível! Olha! Não pode ser! Um templo perdido! Demais! Cheio de... ouro! Templos perdidos sempre têm algum ouro. Eu ia dizer cobras. Pronto, vamos embora. Não, sem chance. A gente precisa explorar isso. E aproveitar e procurar ouro. Que tipo de macaco é esse? Chimpanzé? Gorila? Impossível, porque na Indonésia não tem chimpanzés nem gorilas, só orangotangos. Seja lá o que for, parece de verdade. E... por que tem uma cor diferente? Você viu aquilo? O quê? Essa estátua piscou. Como assim, Obeid? Peraí, isso não é uma estátua. Então o que é? O Orango Pendek! Fujam! Huh?
Sobe, pessoal, sobe, sobe. E agora, o que a gente faz? Vamos esperar aqui. Ele pode ficar entediado ou com fome. Não. Com fome, não. Por favor, não fique com fome. Shhh, por favor, fiquem quietos. Um calau. O que aconteceu? Ele salvou a gente! Salim, você já pode parar de gritar agora! Vamos! Ele salvou a gente! Vamos atrás dele! Demais! Com certeza o Orango Pendek sabe onde estão as melhores mangas. Ele não parece tão assustador como nas histórias. Vamos ficar famosos por encontrá-lo. Com certeza! Nós vamos aparecer na televisão. Agora nós vamos falar com o Obeid e seu amigo Orango Pendek. E nada a ver. Vai ser tipo Turki e o Templo Perdido do Orango Pendek. Ei, espera um pouco. Salim salva o dia. Ah, tá legal. E qual foi mesmo o dia que você salvou? É, vamos lá. Temos que encontrar com o grupo, gente. Incrível! Isso parece muito alto. Ah, e esse visual lindo? Com certeza ele vai estar no meu filme. Isso é demais! E assim chegamos de volta. Vamos lá. Mansur, vocês estão bem? Oi, pai! Ah, ainda bem. Como encontraram o caminho de volta? Bom, eu acho que é uma história muito longa. Nem vai acreditar. Nós nos guiamos pelo sol. Não, a gente não... Salim, nós nos guiamos pelo sol. Claro. Bom, vocês devem estar famintos. Venham, vão comer. Por que não contou a seu pai sobre Orang Pendek? A gente ia ficar famoso. Se a gente falasse alguma coisa sobre o nosso encontro, ia vir gente de todo canto procurar por ele. E depois eles iam capturá-lo e prendê-lo no zoológico. Eu acho melhor isso ser um segredo só nosso. Tá bom, você tem razão, Mansur. Tem razão.